Um encontro surpreendente. Um diálogo em alto e bom som, a partir da religião. O tema uniu na bancada o Cardeal Tauran, presidente do Pontifício Conselho para o Diálogo Interreligioso, imã Obrou, da Mesquita de Bordeaux, e o monge budista Abukawa, grande amigo de Dom Gilsani. Em destaque, o diálogo entre credos diversos. E isto é possível, já que, como reafirmou o Cardeal Tauran, quem crê, se encontra. O cardeal, além disso, indicou quais são as quatro vias para que o diálogo aconteça: testemunhar, educar, servir e acolher. Estes são os campos, segundo ele, onde as religiões podem se unir em prol do bem comum. Eu fiquei muito feliz ao ouvir o que o reitor Obrou disse sobre isto. O diálogo religioso não pode nascer em meio à ambiguidade. Logo em seguida, ele se dirigiu aos católicos: Tenham a coragem de ousar. Se Deus nos plantou no mundo, é preciso que floresçamos. Eu, como imã, apoio muito uma maior abertura de diálogo com outras religiões. O diálogo religioso é um desafio capital em todo o mundo. A fé se realiza na diversidade, no encontro com o outro. O desafio que temos diante de nós é como viver essa diversidade superando os limites da própria identidade. Portanto, a fé é a força e a energia melhores para descobrir no mundo e no relacionamento com o outro, descobrir a própria identidade. Como entendemos, a divindade está em constante relação com o universo. A pessoa que acredita em uma divindade, sendo esta dotada de qualquer nome ou figura, se encontra com o universo. Eu encontrei Dom jussani pela primeira vez em 1987, no dia 28 de junho, e, como se pode ver, recorda exatamente a data. Este encontro foi uma demonstração de que a religião é universal e une todos os povos, e isto sempre é transmitido a cada meeting. Para responder, começarei contando uma história popular hebraica clássica e, logo em seguida, irei direto ao ponto. Era uma vez um navio. De repente, uma pessoa caiu deste navio e começa a se afogar. As pessoas que acompanhavam o acontecimento lançaram material de salvamento, mas aquele que se afogava exclama: Não preciso deste material, Deus me ajudará. As pessoas, insistentes, mandaram um bote para salvá-lo, mas novamente a pessoa diz: Também não preciso disto, porque Deus me ajudará e tenho fé. Depois disso, obviamente, a pessoa morreu. Então, no céu, os anjos recorrem a Deus e perguntam, como o Senhor pode tê-lo deixado morrer, mesmo ele tendo tanta fé? O Senhor então responde, como poderia salvá-lo? Eu mandei o um material salva-vidas, a corda e, no fim de tudo, até um bote. E ele mesmo assim rejeitou tudo. O segredo para que os religiosos possam um dia estarem juntos é não deixar tudo para Deus. Devemos assumir a nossa parte entre nós.